Bom dia, tudo bom com vocês? Bom, hoje nós vamos fazer um vlog, então, aqui, continuando o vlog de ontem, que foi aqui na Catedral, na Sé, aqui de Viseu. E hoje eu vou fazer, então, aqui um vlog para vocês no Museu de Arte Sacra, que fica junto com a Sé de Viseu, fica na parte de fora aqui da igreja. Você compra um bilhete, paga 2 euros, e você pode ver, então, todas essas obras de artes fantásticas que tem nesse Museu de Arte Sacra, que pertence, então, à Catedral da Sé de Viseu. Então bora lá comigo fazer um tour aqui no Museu de Arte Sacra e conhecer essas obras fantásticas que tem aqui no museu. Thank you.
Gente, então o vlog de hoje foi esse aqui no Museu de Arte Sacra, que faz parte então aqui da sede Viseu. Se você gostou então do vlog de hoje, deixe seu like aqui para fortalecer o canal. Se você não é inscrito ainda, se inscreva e também ative o sininho para receber as notificações dos novos vídeos. Eu deixo aqui um grande abraço aqui de Viseu para você e te espero então no próximo vídeo. Tchau!